Como é que estás? José Guilherme, foi o momento de acender as luzes de Natal, um espetáculo que, apesar do mau tempo, a população de Paredes aderiu e esperamos que agora aproveitem todos os eventos que vamos ter até o dia 18 de janeiro, uma série de espetáculos não só para os mais pequeninos como para os mais graúdos, sobretudo aqui na tenda do Parque José Guilherme. Espero também que aproveitem os comboios de Natal, este ano em dose dupla, um comboio que vai andar sempre aqui na cidade de Paredes e outro que vai percorrer as freguesias de Paredes para levar a magia de Natal a todos os cantos do Conselho de Paredes. Bom Natal a todos e votos de bom ano!